Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. A decisão que eu separei para falar com os senhores hoje é da maior importância, porque ela trata de uma mudança de entendimento da Corte Especial do STJ quanto à contagem de prazo e à juntada de calendário para comprovação de feriado local. Eu estou referindo-me aos embargos de divergência no agravo em recurso especial 1.927.268 do Rio de Janeiro. Edive no ARESP 1927.268. A questão gira toda ela em torno de tempestividade de recurso especial e a comprovação do feriado local mediante juntada de calendário do TJ. Então, houve um acórdão que manteve uma sentença no TJRJ. A parte interpôs recurso especial para o STJ, juntou o calendário do TJ local, onde é assinalado que era feriado local a data de Corpus Christi, e quando chegou no STJ, o presidente do STJ entendeu por inadmissível o recurso especial pela intempestividade, por ausência de comprovação idônea do feriado local. Show? Rapidamente tratar desse tema é o 1003 do CPC, que prevê o prazo dos recursos. Então, ele prevê lá aqui no caput que o termo inicial do prazo é a intimação da decisão recorrida. No parágrafo 5º, ele prevê que o prazo é de 15 dias, tirando os embargos de declaração, que são de 5 dias, né? Então aqui não se trata de embargos, mas de recurso especial. O prazo é mesmo de 15 dias. Só que o recorrente recorreu no último dia, no 15º dia útil. E aí, quando o presidente do TJ foi contar, ele contou como 16º dia útil. Por quê? Porque ele não computou o feriado de Corpus Christi. Com base no parágrafo 6º, ele afirmou que o recorrente deveria ter comprovado a ocorrência do feriado local no ato de interposição do recurso e que a juntada do calendário do TJ não seria uma comprovação idônea. Então, o recorrente, a parte recorrente do RESP, interpôs agravo interno para levar a turma. O agravo interno foi mantido e a questão foi. O agravo interno manteve a decisão de inadmissibilidade e a questão foi levada por embargos de divergência à Corte Especial. E aí, o que que nós temos aqui? O STJ, ele tinha a posição até então, por isso que eu falei mudança de entendimento. A posição até então era de que o calendário não servia. Eu citei aqui como exemplo o agravo interno nos embargos de declaração no recurso especial 1941861 de São Paulo, oportunidade na qual o STJ afirmou: esta Corte Superior entende que a cópia de calendário editado pelo Tribunal de Origem ou a simples relação de feriados extraída da internet não são hábeis a ensejar a comprovação da existência do feriado local, pois é necessária a juntada de cópia de lei ou de ato administrativo exarado pela corte local, comprovando a ausência de expediente forense na data em questão. E aí o STJ mudou para esse entendimento, justamente nesse julgado que nós estamos vendo. O STJ passou a admitir a cópia do calendário do TJ local como uma forma idônea de comprovação. Mas quais foram os argumentos? Um dos argumentos utilizados é que a Lei 11.419 de 2006, conhecida como a Lei da Informatização do Processo Judicial, aqui, ó, dispõe sobre a informatização do processo judicial. Esta lei prevê que as informações disponibilizadas por meio da internet na página do TJ, do TRF, do Tribunal Local, ostentam a natureza oficial, gerando para as partes que a consultam uma presunção de correção e confiabilidade. É uma questão de proteção da confiança legítima da parte nas informações constantes da página oficial do TJ. Então, uma vez lançada a informação da existência de suspensão de prazo pelo reconhecimento de que se trata de um feriado local, o entendimento atual do STJ é que essa informação deve ser considerada como válida
na hora do cômputo do prazo e atendido, portanto, o 1003, parágrafo 6º, como a comprovação idônea do feriado local. Nesse sentido da confiabilidade, presunção de confiabilidade das informações lançadas na página oficial do TJ, o STJ tinha um entendimento, esse aqui exarado antes do código de 2015, mas era o RESP 1.324.432 de Santa Catarina, aonde o STJ teve oportunidade lá em 2012 de afirmar que as informações processuais divulgadas na internet, como o andamento processual, possuem caráter oficial. Deixa eu ver se eu localizo aonde que está nessa no julgado essa parte do, ó. Ainda que os dados disponibilizados pela internet sejam meramente informativos e não substituam publicação oficial, isso não impede que se reconheça ter havido justa causa no descumprimento do prazo pelo litigante. Parece-me que a ampliação constante do uso da internet pelos operadores do direito, especialmente em relação aos informativos de andamento processual colocados à disposição pelos tribunais, sugere a revisão do entendimento, em atenção à boa-fé objetiva que deve orientar a relação entre o poder público e os cidadãos. Então, aqui, nesse julgado, o STJ já tinha reconhecido, aí tem dois, ó, a divulgação do andamento processual pelos tribunais, por meio da internet, passou a representar a principal fonte de informação dos advogados em relação aos trâmites do feito. E a jurisprudência deve acompanhar a realidade em que se insere, sendo impensável punir a parte que confiou nos dados assim fornecidos pelo próprio poder judiciário. Então, essa foi a primeira informação que o STJ já tinha lá em 2012. Na época, não tinha essa exigência da comprovação do feriado local. Mas já era uma jurisprudência no sentido de confiabilidade das informações constantes da internet, até porque é uma página oficial do Tribunal de Justiça. Agora eles linkaram essa questão da confiabilidade do sistema eletrônico com o calendário. Veja que esse julgado faz menção a um andamento processual, né? Agora eles linkaram com o calendário para fins de comprovação do feriado local e para fins de tempestividade do recurso especial no âmbito do STJ. Mas talvez o argumento mais relevante para a mudança desse entendimento foi o fato de que o STF reformou uma decisão do STJ que não considerou o calendário oficial disponibilizado na internet como uma forma de comprovação. Isso se deu no recurso ordinário em mandado de segurança número 36.114 do Amazonas, então RMS 36.114 do Amazonas. Veja, recurso ordinário, mandato de segurança, ato judicial, exceção. Pronunciamento mediante o qual assenta a intempestividade de recurso protocolado dentro do prazo legal. Pode ser excepcionalmente impugnado por meio de mandato de segurança. Aí vejam o que o STF afirmou. Ao contrário do veiculado no pronunciamento judicial impugnado, que era uma decisão do STJ, descabe falar em comprovação extemporânea. A recorrente indicou, em preliminar do recurso especial, a projeção do último dia do prazo. Logrou demonstrar, no ato da protocolação, a postergação do término do lapso legal, conforme exigido pelo artigo 1003, parágrafo 6º do Código de Processo Civil. O calendário judicial do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, o qual instruiu o recurso, aprovado por meio da portaria número tal, mostrou-se idônea à elucidação pretendida, reforçada pelo crivo positivo de admissibilidade do colegiado de origem. Então, especialmente essa decisão do STF, que reformou uma decisão do STJ, que não admitiu o calendário processual disponibilizado pelo TJ como forma idônea de comprovação do feriado local, fez o STJ mudar, portanto, a sua jurisprudência, e isso se deu nesse julgado aqui da Corte Especial do STJ, edive no ARESP 1927-268, da onde se extrai a seguinte conclusão: a cópia de calendário obtido na página eletrônica do tribunal de origem pode ser considerada documento idôneo para fins de comprovação de interrupção ou suspensão do prazo
processual. Então, eram essas as informações que eu tinha separado para conversar com os senhores nesse vídeo. Fiquem ligados. Mudança da jurisprudência do STJ, decisão oriunda da Corte Especial do STJ, já são motivos aí suficientes para levar em conta essas informações, ok? Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus. Forte abraço e até a próxima.